são do nível espetacular e inexplicável. Por que as mulheres são muito... Ele tá muito beta, cara. O que aconteceu, cara? Antes ele só falava mal de mulher, agora ele tá elogiando mulher. São do nível... Então vai pro Fórmula 1 e depois vai Gunar, né? É, né? Ninguém, o pessoal sente tesão na história de Fórmula 1, né? Eu acho. Se não for agora, não é impressionante. Eu acho que lá era de 5 a 8 reais pra cada um. E o nível já era alto. Lá na Espanha, no caso era no canal Augusto, algumas que trabalham no quanto é que é a entrada nesse dia, nessa O quarta? cara vai gastar todas as economias dele. Deve ser caro esse lugar aí, né? Tava R$900 consome 400. Normalmente é 600. Consome 400, eu acho que consome ainda também. 400 e 6. Só pra entrar, né? Aí você paga 400 e consome 400, né? Assim, isso é só pra entrar, né? O consome pode ser tipo